Muito boa noite, estamos chegando então agora ao final, a última atividade do segundo dia do quarto encontro de musicologia do campo histórico do campo das vertentes e como nós vamos receber a Annalia Chernavsky, que está aparecendo aí. Tudo bom, Annalia? Seja muito bem-vinda, nós agradecemos muitíssimo por ter aceito o nosso convite para participar nessa edição do encontro de musicologia. A Annalia, ela é professora da UNILA, ela tem um trabalho belíssimo, muito importante ali pelo México, um trabalho de catalogação, edição musical, e atualmente ela está fazendo seu pós-doutorado no Uruguai, correto? Sim. Nós vamos ter a oportunidade de conhecer um pouco do trabalho da Annalia através de assistir a um vídeo que ela nos enviou. E como ela está presente, logo após o término do vídeo, estará disponível para responder perguntas ou trocar ideias, caso alguém gostaria de se manifestar. Então, desejo a todos uma boa audição do vídeo e nos encontraremos logo ao retorno, ao término do vídeo. Boa noite. Primeiramente, agradeço ao professor Modesto Fonseca e aos organizadores do evento pelo convite. Nessa palestra, apresentarei em linhas gerais a música para piano presente no acervo de papéis de música da Catedral do México. Após uma breve descrição, serão sugeridas reflexões em torno da prática, do consumo e da recepção deste repertório, produzido em grande parte na primeira metade do século XIX. A mera constatação da conservação desta música de caráter laico e doméstico em um acervo catedralício motiva uma parte das reflexões propostas. A observação das diferentes formas de apropriação ou ambientação local deste repertório, especialmente no que se refere às danças, orienta outra rodada. Pessoal, parece que a imagem ficou travada. Eu vou colocar o vídeo novamente. Uhum. Boa noite. Primeiramente, agradeço ao professor Modesto Fonseca e aos organizadores do evento pelo convite. Nessa palestra, apresentarei, em linhas gerais, a música para piano presente no acervo de papéis de música da Catedral do México.
Após uma breve descrição, serão sugeridas reflexões em torno da prática, do consumo e da recepção deste repertório, produzido em grande parte na primeira metade do século XIX. A mera constatação da conservação desta música de caráter laico e doméstico em um acervo catedralício motiva uma parte das reflexões propostas. A observação das diferentes formas de apropriação ou ambientação local deste repertório, especialmente no que se refere às danças, orienta outra rodada de questões. Desse modo, pretende-se oferecer uma primeira abordagem deste repertório, enfatizando sua importância como objeto histórico e estético. Organizei essa exposição em três partes. Começo com uma apresentação do projeto de catalogação do acervo de papéis de música do Cabildo Catedral Metropolitano do México, levado adiante no marco do projeto Musicat. O projeto Musicat, coordenado por Lucero Henriquez, está sediado no Instituto de Investigações Estéticas da UNAM, Universidade Nacional Autônoma de México. Com a doutora Lucero Henriquez e o Dr. Drew Davis, da Northwestern University de Chicago, há mais de 10 anos idealizamos e avançamos na elaboração de um catálogo em três formatos: impresso, online e o mais completo, a base de dados acessível a consultas na própria Catedral do México. Do catálogo impresso, já temos os três primeiros volumes publicados e um no forno. O primeiro, dedicado a bilancicos e cantadas, saiu em 2014. O segundo, volume extenso, com todo o repertório de vésperas, salmos, cânticos, antífonas e versos instrumentais, publicou-se no ano seguinte, em 2015. Mais extenso ainda, volume com mais de 600 páginas, o terceiro, publicado em 2019, traz matinas, ofícios de defuntos, responsórios em série e individuais, invitatórios, lições, lamentações. Nos primeiros meses de 2022, sairá o quarto volume dedicado aos hinos, cujo processo de edição iniciamos em tempo pré-pandemia. Só para completar a descrição dos volumes do catálogo impresso, acrescento que estão em fase de elaboração, uns mais, outros menos avançados, o quinto volume dedicado a missas, o sexto ao repertório de música vocal, incluindo ópera e canção devocional, e o sétimo volume, dedicado inteiramente ao repertório de música instrumental do acervo. Será, portanto, o sétimo volume do catálogo impresso que descreverá o grosso do repertório para piano que se encontra resguardado no acervo de papéis de música da Catedral do México. Quanto ao catálogo online, identificado pela sigla OPAC, Online Public Access Catalog, acompanha lado a lado as publicações impressas, embora cada formato mantenha suas especificidades. Está fixado e disponível para consultas no site do projeto. Atualmente, a equipe está trabalhando na migração de parte dos dados do nosso catálogo para a plataforma RISM. A base de dados do projeto, como foi dito anteriormente, pode ser utilizada para consultas diretamente no arquivo da Catedral e contém as fichas da totalidade do acervo. Mas voltemos ao nosso futuro sétimo volume do catálogo impresso, aquele dedicado à sistematização e descrição do repertório instrumental. Estamos falando de um total de aproximadamente 800 obras, entre sonatas, sonatinas, temas com variações, variações brilhantes, caprichos, rondós noturnos, idílios, romances sem palavras, poloneses, rapsódias, serenatas, bagatelas, prelúdios, marchas, temas de ópera e fantasias sobre temas de óperas, concertos, sinfonias, métodos, exercícios e um notável repertório de danças, dentre as que se destacam minuetos, valsas, polcas, mazurcas, quadrilhas, xotes, sonecitos, jarabes, danças espanholas, habaneiras, varsovianas, contradanças, galopes e até foxtrot e twister.
Sobra apontar que, para além dos concertos e sinfonias, por um lado, e das obras dedicadas ao ensino, os métodos e exercícios, por outro, a imensa maioria dos títulos se refere a obras compostas, transcritas ou arranjadas para piano. Nada que represente uma novidade, pois já é amplamente conhecido o papel preponderante que este instrumento desenvolveu ao longo de todo o século XIX, especialmente na música ocidental de matriz europeia. A grande maioria dos nossos arquivos de música na América Latina é testemunha da importância do piano e da música para piano no contexto dos 800 e também dos 900. Os estudos musicológicos mais tradicionais deixaram de lado a significativa quantidade dessa música que se acumulou nas estantes desta e de outras catedrais ao longo do século XIX. Hoje, na Catedral do México, constitui quase um 25% em número de títulos no acervo. No entanto, é importante notar que, para além do número total de obras neste repertório específico, o volume documental, físico mesmo, é consideravelmente pequeno, por se tratar em grande parte de um repertório impresso e em papel fino industrial, pelo piano representar quase sempre um instrumento solista e por se tratar de um repertório formado por peças breves, por definição. Claro que este dado não justifica o descaso com o qual este repertório foi tratado. No catálogo publicado por Thomas Stamford, por exemplo, a maior parte dessas obras está agrupada em miscelâneas, ou seja, sem descrições individuais, e identificadas como instrumentais ou com letra em italiano e outras denominações de caráter genérico. Obras anteriores, como a de Stevenson, de 52, e Saldívar, de 1934, comprometidas com o pensamento musicológico centrado na redescoberta de obras de um brilhante passado musical colonial, também omitiram a presença deste repertório no arquivo da Catedral do México. E esse desconhecimento ainda se mantém, em grande parte, devido à transcendência da obra de Stevenson, cujo trabalho foi e ainda é considerado por muitos como, e cito, o fator coerente e aglutinador da musicologia mexicana. Continuo citando. Elemento vital, como nenhum outro, que ofereceu o primeiro esquema profundo do conhecimento de arquivos e fundos, se fazemos uma abstração, por um momento, de sua labor como investigador e analista da música e os músicos mexicanos, por todos os conceitos extraordinários em seu espectro e em seu enfoque. Esta declaração de Jorge Velasco segue, ironicamente, depois de alguns parágrafos nos quais aponta que os arquivos e fundos da música mexicana não guardam proporção de modo algum com a produção e atividade musical que teve a nação e que, no século XIX, houve abundância de produção operística e música de salão em uso corrente, mas não há um único arquivo que conserve sequer uma parte proporcional dessa música. O eminente músico errou duas vezes. Primeiro, porque, como hoje se sabe, esse repertório está presente em vários arquivos mexicanos, inclusive no arquivo da Catedral do México, como já assinalamos. E segundo, porque um dos fatores que o manteve oculto foi justamente uma postura musicológica comprometida com a exumação das grandes obras musicais do passado, como Stevenson, e que contribuiu para o esquecimento da grande variedade de repertórios que se encontram até hoje nos arquivos catedralícios, especialmente de repertórios produzidos no século XIX. O vasto repertório para piano não religioso que encontramos no arquivo em questão, portanto, não refere a um caso isolado. Apesar disso, sabemos que temos que tomar esses dados com cuidado, pois um arquivo catedralício não é um arquivo qualquer. E ainda não são totalmente claros os motivos que levaram esse repertório à catedral. Não há certeza de que ele tenha sido interpretado na própria catedral, nem que tenha sido utilizado no ritual.
Alguns apostam que os músicos que tocavam na catedral em meados do século XIX, em tempos de decadência da música no ritual, época em que já nem existia o cargo de mestre de capela, tocavam em outras paragens, davam aulas de música, ofereciam concertos privados, etc. E, por isso, carregavam suas partituras de cima para baixo e, fatalmente, algumas delas acabavam ficando na catedral. Com o passar do tempo, engrossaram o acervo de papéis de música. Ao longo de todo o século XIX, em grande parte do continente americano, as elites locais se serviram da importação de hábitos da cultura musical burguesa europeia, francesa em particular, como meio de distinção social. Os maiores centros urbanos do México independente também compartilharam dessa prática. A rápida difusão do piano e das casas editoriais de música em grandes cidades como México e Puebla, por exemplo, foram importantes testemunhos dessa situação que se espelhava nas cidades periféricas. Por considerar a importância desse repertório, seja pelo que nos mostra da sociedade mexicana do século XIX, seja pelo que nos informa de seus gostos, preferências, práticas sociais, etc., seja pelo próprio fato de se encontrar no arquivo da Catedral do México, continuamos insistindo em seu estudo. Para aprofundar a descrição, vou apresentá-lo em classificações por gêneros musicais e por forma gráfica, se impresso ou manuscrito. Tentarei referenciar também alguns dados sobre a autoria das obras, compositor e datação, se possível. Finalmente, olharei mais de perto alguns exemplos do repertório de valsas compostas por músicos mexicanos. Seja como for, mesmo olhando esse repertório com cautela e procurando não fazer generalizações nem apreciações apressadas, podemos observar no acervo de música para piano da Catedral do México o primado das danças, tendo a valsa como seu carro-chefe. De acordo com Saldívar, autor da primeira história da música no México, a valsa se tocava e se dançava porque estava na moda. Sua prática tinha se disseminado rapidamente e sua influência chegou a dominar sobre as outras composições da época. Este gênero deve ter sido incorporado à vida musical mexicana já na primeira década do século XIX, complementa Saldívar. E cito, pois temos o dado de que em 1810 foi denunciada à Inquisição no México uma dança chamada valsa, o que nos leva a supor que fez a sua entrada aqui em data compreendida entre 1810 e 1815. Mais do que a exatidão da data, nos interessamos pela menção de denúncia de dita dança perante as autoridades eclesiásticas. Montserrat Galí nos lembra que quando nos referimos às danças nos salões mexicanos oitocentistas, devemos dar particular atenção à valsa, uma vez que, por seu caráter sensual, provocava fortes reticências nos moralistas e, em consequência, gozava de grande sucesso entre os jovens. A mesma autora explica que aquilo que distinguia a valsa das outras danças era o contato direto com o corpo do parceiro ou parceira e o ritmo vertiginoso que confundia os sentidos. Do seu estudo das poesias dedicadas à valsa, Galí obteve a medida de que era justamente, citando, nesta dança, onde se confirmava se a dama respondia às insinuações galantes e na qual se levavam adiante os avanços em matéria erótica, concluindo que, visto desse modo, citando, os pais e religiosos tinham toda a razão em considerar perigosa a participação das damas na família. Seja como for, e para compartilhar um exercício musicológico que propõe uma reflexão a respeito das formas de apropriação ou ambientação local deste repertório, eu vou aproveitar dois trabalhos anteriores que fiz com documentos do acervo de papéis de música da Catedral do México. O primeiro, com valsas manuscritas. O segundo, com valsas impressas.
Neste acervo, temos um repertório de aproximadamente 150 valsas. Mais de um terço são manuscritos anônimos, provavelmente de autores mexicanos. De todos modos, a autoria não foi o critério que empreguei para selecionar o material para este primeiro exercício. Escolhi, primeiramente, valsas manuscritas para piano, em cujo cabeçalho se indicasse que a composição estivesse inspirada em alguma ópera. A análise musicológica permite identificar algumas das adaptações sofridas pelo material na transposição do tema original da ópera, obra pensada para o grande auditório, para a versão manuscrita preparada para o ambiente doméstico da emergente burguesia mexicana da época. E a música, na medida em que aponta hábitos e gostos, faz com que o musical também fale do social. Vários autores coincidem em afirmar que a prática cultural e social mais importante do México após a independência era a assistência à ópera. Entre 1823 e 1852 foram estreadas em torno de 50 óperas nos teatros mexicanos. Importantes cronistas daqueles tempos, como Madame Calderón de la Barca e Prieto y Taino, dedicam páginas inteiras a descrever diferentes situações relacionadas com a ópera ou com suas personagens. Os jornais da época publicavam notícias sobre as apresentações e outras anedotas vinculadas ao que acontecia por detrás dos bastidores do mundo operístico. Toda essa animação incrementava o mercado dessa música, tanto na forma impressa como manuscrita, tanto em cópias e versões como em originais. Assim, o fato de que no acervo do Arquivo de Música da Catedral do México seja mais do que expressiva a soma de títulos de danças e de títulos de obras do repertório operístico, nada mais é do que outro indício da importância desses repertórios na prática musical do século XIX. Comentemos alguns aspectos gerais dessas obras. Em primeiro lugar, destacamos que as seis valsas de óperas manuscritas que encontramos no Arquivo da Catedral do México apresentam-se escritas em versões para piano solo. Como podemos ver no quadro, outra característica comum a todos os exemplos é a ausência de data nos documentos. No entanto, as óperas às quais estão dedicadas as valsas nos dão alguma pista sobre suas datas de composição. Com exceção de Il Trovatore de Verdi, cuja estreia no México é mais tardia, 1856, as três obras de Bellini, Norma, La Sonnambula e Il Pirata, estrearam no teatro principal em 1836. Um ano depois, o teatro divulgava a estreia de La Casa Deshabitada, de Lauro Rossi, e Lucrezia Borgia, de Donizetti. A composição das valsas tomadas dessas óperas provavelmente seja do final da década de 30, início de 40. Galli explica que no início dos anos 40, os teatros foram favorecidos com a chegada de mais músicos estrangeiros. E, em seu levantamento sobre as óperas preferidas do público mexicano, constam cinco das óperas homenageadas pelos nossos compositores de valsas. A obra de Bellini imprimiu um intenso furor no público mexicano, explica o cronista Prieto, referindo-se à comoção provocada pelo trágico sublime da ópera Norma. Galli cita a Norma e La Sonnambula de Bellini e Lucrezia Borgia de Donizetti entre as óperas que tiveram maior número de apresentações, que obtiveram aceitação unânime da crítica e que mais referências receberam nas revistas e textos literários da época. Outro dado que vemos na tabela é que apenas duas obras trazem o nome de seu autor, José Marsan e José Antonio Gomes. Sobre Marsan, temos pouca informação. Através de outras crônicas, como as de Paino, sabemos que era conhecido nos salões da alta sociedade mexicana pelas suas valsas, justamente.
No próprio acervo da catedral, encontramos outras obras de Marsala, como veremos mais adiante. Situação bastante diferente temos em relação ao outro autor identificado, José Antonio Gomes, que assina o Vals II de la Norma. Esse nome é velho conhecido da história da música mexicana e possui relação direta com a vida musical da catedral, já que ocupou as vagas de organista e mestre de capela de maneira descontinuada nas décadas de 20 e 30. Sabemos que, além de seu trabalho junto à igreja e ao teatro, Gomes fundou uma das primeiras gráficas para impressão de música no México e uma academia musical que aparece entre as mais importantes do país na primeira metade do século XIX. As demais valsas de óperas que encontramos, Vals de la Sonnambula, Vals de la Casa Desabitada, Vals de la Lucrecia e Bagnate dalle Lágrimas, número 4, Vals del Pirata, ainda não apontam a sua autoria. As obras estão organizadas na coleção de modo a que o intérprete possa amarrar facilmente o final de cada uma com o começo da seguinte, o que de certo ajudava a evitar possíveis interrupções na dança. Mas vamos desprender-nos um pouco dos manuscritos. Passemos ao segundo exercício, que parte do conjunto de valsas impressas. O acervo possui aproximadamente 50 valsas publicadas no México, pouco menos de 30 de autor mexicano, dados que nos falam de um expressivo repertório de valsas escritas e publicadas por compositores mexicanos, especialmente a partir de 1840. Assim como vimos no caso das valsas de óperas manuscritas, observamos na tabela que praticamente nenhuma publicação contém data. Fato curioso, temos apenas 8 obras datadas, todas do ano de 1843. Trabalharemos com esse corpus e, para iniciar nossa reflexão a respeito, convido o público a assistir a continuação o vídeo Demolición a Ritmo de Vals, produto audiovisual do projeto Red Digital Musical. Un hecho histórico plasmado de forma especial. La demolición del Parián. Fue en 1843, cuando Alejandro Gómez, un joven de tan solo 15 años, escribió una obra para piano recordando este hecho. El Parián fue un mercado ubicado en el corazón de la Ciudad de México. En el Parián se compraban y vendían mercancías provenientes de todo el mundo. El Parián era un punto de reunión para la sociedad. Motines y descuidos provocaron que el mercado decayera. Al final, la gente veía el Parián como un edificio de aspecto muy desagradable que debía ser demolido.
Este acontecimiento permitió que A Ritmo de Vals, El Mercado y su Demolición quedaran grabados en la historia de manera singular. Aunque tú no lo creas, esta partitura se encuentra en el Archivo de Música de la Catedral de México. Aunque tú no lo creas, esta partitura se encuentra en el Archivo de Música de la Catedral de México. En portugués, mesmo que você não acredite, esta partitura se encontra no Arquivo de Música da Catedral do México. Assim, começa e termina o curioso vídeo de Musicata. De fato, a partitura de La Demolición del Parián de México, Grands Vals para Fortepiano, composto por J. Alejandro Gomes, como diz a sua portada, se encontra no acervo de papéis de música do Arquivo da Catedral do México. É a primeira de uma coleção de 11 obras impressas no México, composições para piano solo, catalogadas sob o número de referência A1686. Todas datadas do ano de 1843. Cada partitura foi publicada por separado, embora várias levem a marca do impressor, Lito de Rocha, e foram costuradas juntas para conformar uma coleção. Outro dado que reafirma o caráter de coleção do documento, além da costura, é um pequeno papel datilografado que se encontra no interior da pasta, que leva o título Índice do Livro número 10 e que realmente funciona como índice do volume. No quadro, reproduzimos o conteúdo da coleção. Como vemos, a coleção está conformada por 10 valsas e uma galopa, danças que, como dissemos anteriormente, chegaram às elites mexicanas como parte da influência cultural francesa. Nunca é demais remarcar a importância da valsa como gênero musical do 800, por um lado, por sua relação intrínseca com o desenvolvimento do repertório pianístico e, por outro, em seu papel como dança, dança revolucionária, como quer René Rez, primeira dança de salão de pares enlaçados e dispostos frente a frente, e toda a nova sensibilidade e formas de sociabilidade implicadas nessa coreografia, como comentamos anteriormente a partir da citação de Dalí. Além disso, cabe destacar, como foi dito anteriormente, que todas as obras da coleção foram compostas ou arranjadas por músicos mexicanos. São os casos dos Gomes, Rivera, Valderas, Delgado e Marsan, e de William Wallace, músico irlandês itinerante que passou pelo México na década de 1840 e do qual temos registros em suas atividades junto à direção de óperas italianas. Ainda, descrevendo a coleção de um ponto de vista mais amplo, entendemos que são três as temáticas envolvidas e que podemos captar dos elementos extrínsecos ao material propriamente musical, partindo dos títulos, das epígrafes e das portadas ou capas das obras. Todas as valsas trazem suas cuidadosas portadas com desenhos e margens ornamentados, como vemos nas figuras. Como vinha dizendo, o primeiro tema que aparece está vinculado ao Parián de México, comportado pelas valsas La Demolición del Parián, La Despedida del Parián e La Reparación. Um segundo tema explícito nas quatro estações, como vemos, La Primavera, El Estío, El Otoño, El Invierno. E uma terceira temática delineada pela homenagem a diversas figuras femininas, La Molinera, La Aragonesa, La Encantadora, dedicado à senhorita Antônia Martiarena, e La Predilecta, dedicado à senhorita Loreto Carranza. Neste ponto, eu quero lembrar que não temos nenhum registro de quem teria sido o autor ou autora da coleção. Ou seja, não sabemos quem se deu ao trabalho de reunir este conjunto de obras com estas características em comum, com este perfil. Quem as costurou ou amarrou,
E por quê? Se é assim, insistimos em remarcar o caráter de coleção do documento. Porque entendemos que desconhecer a identidade do autor da coleção não subtrai importância ao fato de que o conjunto das três primeiras valsas e provavelmente das demais obras forma uma narrativa fundada no próprio ano de 1843, como a mesma coleção, que parte da demolição deste importante símbolo da cidade e que relata parte da história da sociedade que viveu, assistiu e participou dessa demolição. Não é mera coincidência o fato de que quase todas as obras da coleção trazem marcada a data da publicação, o ano de 43, a despeito do grosso do repertório de valsas e danças em geral do acervo. Na sequência, eu quero compartilhar algumas impressões sobre as três primeiras valsas da coleção, dedicadas ao Pariano, do México. Vimos no vídeo que La Demolición del Pariano inicia com uma longa introdução com características programáticas, na qual, junto às ideias musicais traduzidas em sequências de acordes, seguidas por longas escalas ascendentes e descendentes, utilizando ampla extensão do piano, são descritas as seguintes frases. Barretadas, pedras caídas. Barretadas, pedras que saem voando. Pó que se levanta. A praça começa a se limpar. Limpeza total. Em seguida, segue o tempo de vals em 3/8, com curtos temas melódicos e gradual mudança de dinâmica. Assim se desenvolve La Demolición del Pariano, mercado localizado no coração da cidade do México, como nos informa o vídeo de Musicat, no qual se compravam e vendiam mercadorias provenientes de todo o mundo, continua informando. Maria Bonta de la Pessoela, que estudou a venda de porcelana chinesa no mercado novo hispano, explica que, do porto de Acapulco, a mercadoria se dirigia à capital. Uma parte seguia caminho a Veracruz, onde embarcava para a Europa. Outra parte encontrava seu ponto final de venda na própria cidade do México, onde o principal lugar de comércio era o Pariano. E cito... Localizado no sudoeste da Plaza Mayor, em frente à Arcádia conhecida como o Portal dos Mercadores. Nomeado como sua contraparte nas Filipinas, este lugar guardava dentro de suas paredes grande variedade de mercadorias orientais e europeias e da terra. Tal como o descreve o frei dominicano inglês Thomas Cade em 1648, a praça mais importante da cidade é a do mercado, que mesmo sem possuir a extensão que tinha no tempo de Montezuma, não deixa de ser grande e muito bonita, onde seus lados correm em forma de pórtico ou de arcos, sob os quais pode-se andar em tempos de chuva sem se molhar. Está ocupado pelas lojas dos mercadores de sedas, tecidos que apresentam a maior variedade, e na frente de suas lojas, mulheres vendem toda espécie de frutas e ervas. Já para o século XIX, a historiadora traz a descrição de Guillermo Prieto, que diz: o Pariano era um vasto edifício que ocupava pouco mais ou menos o quadrado que agora tem o nome de Zócalo. Pelos quatro lados tinha acessos aos quatro ventos de forma regular e corrida, coroados por janelas de ferro de vara e meia de altura, indicando o piso superior destinado às lojas maiores. A parte interna estava cruzada por goelas estreitas em todas as direções e no meio um quarteirão de cajones, caixas, que assim se chamavam as lojas do edifício. Um ponto de reunião para a sociedade, explica novamente o vídeo de Musicat. Um momento, de que sociedade ou parte da sociedade estamos falando? A historiadora Maria Dolores Lorenzo, que se dedicou, por outro lado, ao estudo das disputas que ocuparam os diferentes agentes implicados em torno ao evento da demolição do Pariano, explicou que, citando, neste período do centralismo mexicano e a partir da publicação das ordenanças municipais em 1840,
foram definidos e institucionalizados os mecanismos de controle político sobre o governo do município, o Ayuntamiento do México. E que não é fortuito que Santa Ana, o ditador na época, ordenara a derrubada do Parián, atropelando os interesses dos comerciantes, mas também debilitando o município ao privá-lo da fonte de divisas que representava o aluguel deste mercado e lhe impondo o pagamento da indenização aos comerciantes que tinham sido afetados. Esse e outros motivos tornaram imperativo para o governo central derrubar este importante aparato simbólico do poder colonial e que, decadente em função de reiterados motins e descuidos, como mais uma vez nos informa o vídeo de Musicap, começou a ser visto como um edifício de aspecto muito desagradável que devia ser demolido, a serviço, pelo menos a modo de discurso, da modernização e da imposição de um novo modelo social, econômico e estético para o México. No entanto, como explica Eulália Rivera Carbó, citando, nas cidades mexicanas, a superposição de formas de trabalho velhas e novas, de relações sociais tradicionais e modernas, se fez patente ao longo do século XIX, tanto como na organização de seus espaços, na administração de suas funções e nos hábitos de suas elites. Era a luta entre a pervivência das estruturas coloniais e a imposição da modernidade. Era a guerra à morte entre o antigo regime e o mundo de desenho burguês. Os triunfos e as derrotas nesta guerra, a dualidade presente durante todo o século perante a resistência das antigas heranças, mais forte quanto mais fracas nossas burguesias nacionais, marcaram as épocas de rearranjo da estrutura interna e da imagem das cidades, como símbolo, por que não, da identidade da velha e nova nação mexicana. A essa nova noção corresponde essa nova música, a valsa. Convidamos a ouvir a continuação La Despedida del Parián de México, valsa dedicada ao senhor Dom Benigno Bustamante, composta por Jesus Rivera e executada ao piano desde Itatiba, interior de São Paulo, por Bia Sirim. A despedida, efetivamente, é introduzida em ar majestoso e em tempo moderato. Segue o tempo de vals em 3x8, com um acompanhamento pianístico menos convencional e mudanças bruscas de dinâmica, passando de fortíssimos a pianíssimos em poucos compassos. No entanto, para a execução da maior parte da obra, a partitura indica ar dolce, e, quando realiza o segundo tema em tonalidade menor, indica a interpretação com muita delicadeza. Claro, a despedida exige solenidade, mas, ao mesmo tempo, é necessário tratá-la com cuidado e delicadeza. Mas continuemos com a nossa terceira valsa, La Reparación, composta para piano por Agustín Valderas. O que sabemos sobre Valderas? Fernando Carrasco nos informa que foi mestre de piano e canto no Conservatório Nacional do México e no Colegio Científico Espanhol Mexicano, e se tornou mais conhecido por ser identificado como um dos importantes mestres da reconhecida soprano Ángela Peralta na década.
década de 1860. Está vinculado diretamente ao repertório operístico, dirigindo coros para as companhias italianas no México, e foi um dos fundadores da Sociedade Filarmônica do México em 1866. Em torno ao ano que nos ocupa, 1843, Carrasco destaca uma nota publicada no periódico El Siglo XIX, no dia 29 de novembro de 1944, na qual Valderas se oferece para dar lições de piano e canto em sua casa. E também o anúncio no El Monitor Republicano, de 20 de fevereiro de 1846, no qual se apresenta acompanhando outro compositor de nossa coleção de valsas, que seria Delgado, em repertório para violino e piano sobre temas de La Sonnambula de Bellini, que, como dissemos anteriormente, é uma das óperas preferidas do público mexicano da época. Sobre o título La Reparación, documentos históricos da época que informam nossa investigação em torno à demolição do Pariano utilizam o termo reparar, a ideia de reparação, para se referir única e exclusivamente à indenização devida aos comerciantes que ocupavam naquele momento o mercado e que foram despejados no processo de demolição do edifício e abertura do espaço urbano. Lorenzo lembra especificamente que, e cito, na reclamação dos comerciantes mexicanos e espanhóis, a indenização foi sem dúvida o assunto mais ríspido, pois a disposição do governo central comandado por Santa Ana, de que o município devia fazer o pagamento. No entanto, aponta, a falta de fundos municipais fora constante durante a primeira metade do século XIX. Por essa razão, o governo municipal publicou um documento, como consta na Coleção de Documentos Oficiais Relativos à Construção e Demolição de Pariano, publicada por Ignacio Cumplido, no mesmo ano de 1843, na qual solicitava que fosse prorrogado o termo assinado para a demolição do mercado. E cito um trechinho do documento da coleção. Diz assim: o município, o ajuntamento citado, cumpriu com a ordem que lhe foi comunicada e propôs a indenização de modo como lhe pareceu possível, animado pelos sentimentos mais puros e do desejo mais ardente de aliviar os danos dos particulares. Ainda que se tenha dito que se exageraram demais e que podem ser facilmente reparados, o município não pensa dessa forma e está convencido, pelo contrário, de que, demolido o Pariano, ficarão na miséria muitos infelizes sem meios para encontrar a sua subsistência, média ou escassa, que, sim, lhes proporcionava o aluguel confortável de uma loja naquele edifício. Aparentemente, todos concordavam que era necessária uma indenização para reparar os danos econômicos sofridos, mas ninguém queria ficar responsável por essa reparação. A continuação, vamos ouvir como soa La Reparación a ritmo de valsa. Ensaiando apenas breves considerações de caráter musical, notamos nessa interpretação uma curta e simples introdução de 8 compassos que nos leva a uma primeira valsa com Gracia, como marca a própria partitura.
É interessante chamar a atenção para o fato de que, diferentemente da valsa da Demolición, que começa em tempo ad libitum, e da valsa da Despedida, em compasso 3x8, a valsa da Reparación vem em um 3x4 mais tranquilo, com um acompanhamento na mão esquerda bem simples e tradicional em seus acordes partidos. Outra informação de caráter musical que cabe notar é que, enquanto as duas primeiras valsas começam e terminam na tonalidade de Ré maior, La Reparación está em Lá maior, ou seja, na tonalidade da dominante de Ré. Finalmente, a sociedade que se ocupa de reparar é a que domina, correto? Como o estudo de Lourenço demonstra, o aparente consenso a respeito da necessidade da demolição do Palhar para embelecer e limpar a Praça Central, cito, encontrou seus limites quando as dificuldades financeiras do governo central e do governo local adiaram, restringiram e, finalmente, eludiram o pagamento da indenização dos afetados. O caráter gracioso e dançável de La Reparación se mantém até o final da pausa, sem muita variação nas figuras rítmico-melódicas, nem mudanças expressivas de dinâmica, até o inevitável e repetidíssimo da capo al fin, utilizado em duas de nossas valsas, La Despedida e La Reparación, e vulgarizado pela forma de aria da capo da ópera italiana, como apontamos anteriormente, outra das presenças musicais mais importantes no México do século XIX e mais representativas dessa nova sensibilidade romântica e de sua relação ambígua com a tradição. Chegando ao final da minha exposição, volto a nosso vídeo motivador, Demolición a ritmo de paz, que finaliza a sua exposição com a frase: este acontecimento permitiu que, a ritmo de valsa, o mercado e sua demolição ficassem gravados na história de maneira singular. Essa ideia remete diretamente ao papel que cumpre a partitura, ou melhor, a coleção de partituras conservada no arquivo do Cabildo Catedral do México, como documento histórico, ou, como explica Jacques Legoff, como monumento que se transforma em documento e ou como documento que se transforma em monumento pela ação do poder. Mas eu gostaria de agregar valor ao papel que cumpre a partitura também como registro escrito de matéria sonora musical, natureza em que pudemos compartilhá-la neste contexto de comunicação global por meio de uma interpretação gravada desde Itatiba, no estado de São Paulo. Ouvir a música das valsas nos oferece outras possíveis impressões da sociedade que as criou, cultivou e propagou, e na qual, claro, tiveram sentido. Como historiadores e musicólogos, não devíamos esquecermos nunca disso. Bom, e como eu não trabalho sozinha, agradeço primeiramente ao público que assiste a este evento, e particularmente a Bia Cirino, da Universidade Federal da Integração Latino-Americana, UNILA, que gravou o piano de La Despedida del Parián de México e La Reparación, a Elisa Portillo e Alex Cubilla, pesquisadores, companheiros responsáveis pela elaboração dos íntimos musicais do sétimo volume do catálogo, pois acompanhar o seu trabalho me aproximou de maneira mais aplicada e cuidada a esse repertório, e a meus colegas editores e amigos já, desde e para longa data, Lucero Henriquez e Drew Davis. Muito obrigada. Fantástica, Analia. Que trabalho belíssimo. Muito obrigado pela apresentação, foi muito, muito pedagógica, muito informativa. Em especial, eu, relembrando aquele arquivo que você visitou aqui em São João del Rei,
eu vi muita coisa em comum, porque ali, diferente, evidentemente, ali não é uma instituição religiosa, mas é uma orquestra que presta serviço de uma forma muito intensa para instituições religiosas, né? É, as Irmandades de São João del Rei e mesmo a paróquia. E o arquivo está repleto de músicas de gênero dançante. É, assim, grande parte daqueles gêneros que você citou ali também tem naquele arquivo. E percebo, eu tenho a impressão que nos falta assim, estudar, né, dar uma atenção melhor aqui dali, também de uma forte influência francesa. É, eu vi muita coisa em comum com isso que você falou. E tem, perguntado, e tem registro de onde eram tocadas essas peças em São João? Tem. É, curiosamente, um gênero, você falou da valsa, a valsa tem lá, está muito representada numericamente, mas tem um outro gênero que me chama muita atenção, que são os minuetos. Não deixa de ser uma valsa, né? O valsado. É, os minuetos que tem no arquivo da Catedral do México, eles são do final do 18, na verdade. Não, né, não temos minuetos do 19. E eles não estão declarados como peças para piano, né? Eles são... a gente até cataloga como para tecla, porque não, não tem... acho que do século XIX não temos minuetos, né? Temos mais esse repertório de valsas, shots, todo esse outro conjunto de danças, e depois, mais para o final do século XIX, já os jarabes, os sones, tem publicações de sonecitos, já um pouco misturando com a cor local, né? A música local. É curioso que, no nosso caso, é o século XIX mesmo. Até tem, de final de 18, tem alguma coisa, na maior parte. Assim, um outro gênero ou subgênero que está muito representado naquele arquivo são as aberturas. É, muita abertura, é uma lista muito grande. A maior parte vem com um tema em francês, né? As ouvertures. E eram tocadas e são tocadas até hoje como abertura de missas e novenas. É uma espécie de elemento do grande teatro, teatro religioso. Engraçado isso. A gente tem algumas aberturas, elas vão ficar para o volume 6, o catálogo, né? Elas estão no volume 6, porque a gente preferiu agrupar a ópera, todas as sessões da ópera, todas as partes juntas, inclusive as aberturas que são instrumentais, elas ficaram no volume 6. Mas temos, eu não lembro agora o número, eu acho que não são tantas aberturas, mas elas estão completas, né, com todas as partes instrumentais, né, os violinos, os metais, as que tem metal, mas as trompas, né, tá todas as partes completas. Eu acho que devemos ter umas 10 oberturas no arquivo do México. Também como você diz, é um repertório que não está nada estudado e tem muito, tá muito pano para manga, né? Como é que era usado isso? Elas estão muitas partituras, elas estão que a gente fala intervenidas em espanhol, tô aqui no meu portunhol, mas elas têm anotações, os músicos locais, eles trocavam os instrumentos, tudo bem, a gente não tem esse instrumento, vamos substituir, né? Os fagotes, não temos fagotistas, então vamos colocar outro instrumento, eles fazem muito isso, né? Eu suponho que no arquivo em São João também, né? Os documentos na Catedral do México, eles são interessantíssimos, as intervenções que faziam e os cortes também, né? Você vê todas as partituras, elas estão rabiscadas, né? Isso é interessante porque mostra o uso. Aquelas que não estão marcadas, você diz, então não tocaram tanto assim.
bem interessante esse repertório, especialmente do 19, ele é por isso que eu falei bastante, né, que ele foi deixado de lado, e ele é riquíssimo, principalmente pelas marcas que ele deixa da vida musical externa. Né? A gente até, a certo ponto, a gente não sabe quanto é interno e quanto é externo a catedral. Mas é isso. Ah, eu acho que isso reflete bem assim, essa relação do sacro profano, porque quem frequenta a igreja, naturalmente, vem de fora para dentro. Então, esse indivíduo, ele traz consigo, né, o seu capital, as suas referências. É curioso que o católico, vamos pensar nele, como a igreja que nós estamos falando é católica, ele não tira o sapato na hora de entrar. Então, aí a sola vem com a sujeirinha, né, da terra profana, mas ele está pisando em solo sagrado. Dentro dessa analogia, a música também. É curiosíssimo que aqui, sim, em São João, nós encontramos no arquivo valsa e sonata para o ofertório, para o momento da elevação. E eu fiquei tão chocado com isso, vou te dizer a verdade, e atuando frente à orquestra atualmente, na hora dessa elevação da hóstia, eu fico imaginando, a gente não casa, não se encaixa. A música do sujeito é completamente de salão, completamente. Sabe? É, daqui a pouco vocês vão descobrir que se dançava a valsa também nessa hora. É, tem muita coisa curiosa. Poxa, eu fiquei tão satisfeito de ouvir isso, de saber que lá na Catedral do México também tem um repertório assim, fantástico. Sim. Tem uma pergunta aqui no chat, não sei se eu leio a pergunta. Pode ler, por favor. Do Rodrigo diz... O Rodrigo? É uma excelente contribuição para o conhecimento. Tem uma pergunta, qual seria a difusão dessas músicas para piano no interior do país? Ela ocorreu ou se restringia aos grandes centros? Bom, pelo que eu sei, tem pelo menos dois estudos que eu conheço, estão publicados naqueles volumes de história da vida privada no México, que falam justamente dessa, da vida dos salões, né, da sociedade em Zacatecas, se eu não me engano, em Puebla também. Tem estudos já que, ou seja, de outros, bom, são grandes cidades, né? Quando você fala interior do país, bom, são grandes cidades, mas não são a capital, né? Não é o México, Distrito Federal, mas em outras grandes cidades mexicanas temos também repertórios para piano, temos também a circulação não só do repertório, mas a presença em massa, né, dos pianos nos salões, nas casas das elites. Então, e aqui, assim como ocorre aqui também, né, a gente lê nas histórias, isso tem que se reescrever também, porque na maior parte das histórias da música no Brasil, a gente ouve dos pianos que estavam na cidade do Rio de Janeiro, né, que era a capital, mas temos pianos do século XIX espalhados por um montão de cidades no Brasil também, né, em Curitiba, em São Paulo, em Ribeirão Preto, no interior de São Paulo, em vários lugares, né? Então, a disseminação do piano e desse repertório foi uma coisa impressionante, né? Claro que em muitas as cidades portuárias e as que estavam próximas aos portos, elas receberam mais, principalmente por causa da montagem dos próprios pianos, mas isso é outra história. Essa é outra história para a gente compartilhar. Tem um censo aqui de Minas Gerais, final do século XIX, que fala que São João del Rei tinha cerca de 40 pianos. Imagina uma coisa dessa. E para chegar aí, em São João... Não faço ideia, né? Quão difícil foi. E justifica a quantidade de música para piano impressa que tem nesses arquivos das orquestras, sabe? É muita coisa mesmo. E parece algumas serem impressos assim, antigos, que você vê a chapa da prensa ainda. E alguns até parecem ser dos primeiros, feitos lá na imprensa imperial no Rio de Janeiro.
um repertório vastíssimo isso aí. Fiquei curiosa. Pois é, nós temos que trocar figurinha. Tempo muito em comum. A Sueli está complementando aqui, ela está comentando, precisamos conhecer mais as circulações e influências musicais das Américas. É isso mesmo. As aberturas aqui que eu comentei, tal como as aberturas de teatro, né? Se pensarmos no rito religioso, né, da missa ou da novena, vai começar ali uma representação, de uma certa forma, um link com o teatro. E aquele, de novo, aquele indivíduo social que tanto frequenta a igreja como frequenta o teatro. E a música parece que transita com muita naturalidade nisso aí. É muito interessante. Então, eu acho que é isso aí. Vamos, então, chegando aqui ao final desse trabalho maravilhoso. Muitíssimo agradecido mais uma vez, Analia. Parabéns. Obrigada. Eu queria convidar todos a dar uma olhada na página do projeto quando puderem, porque tem muita coisa lá. Tem vários, como eu disse, tem vários projetos acontecendo ao mesmo tempo. Tem esse que é o de difusão, de comunicação mais ampla, que é o que produz esse vídeo audiovisual que eu utilizei da Demolição del Pariar. Esse foi o último projeto dentro do marco do seminário. E bom, tem o projeto de catalogação, tem um projeto muito bonito das... Eu nem sei como é que se diz em português, as actas de Cabildo, né, os livros do Começou por aí, na verdade, o seminário, a transcrição das menções vinculadas à música e aos músicos qual é o termo? Já fugiu aqui, dos livros do Cabildo. São os registros? Registros de... É tudo, né? Não. São os registros de tudo, né? Então, tem a parte comercial, né? Tem a parte da contabilidade, tem a parte das pessoas. Sim. Então, receita, você também tem... Tem muita coisa na... tem grande parte do material está disponível para consulta aos catálogos também, a partir da página do projeto. Convido a todos a dar uma olhada, a conhecer um pouco do projeto musical. Ah, e reitero mesmo, o convite dela vale a pena, porque é um trabalho muito bem feito, tenho certeza que todo mundo vai gostar, vale a pena, vão se beneficiar bastante com essa consulta, com certeza. Maravilha, muitíssimo obrigado, parabéns mais uma vez, espero que a gente consiga continuar aí no intercâmbio, desenvolver isso aí, porque nós temos muito em comum, pelo visto. Obrigada pelo convite, professor Modesto. Obrigada à organização do evento e vamos conversar. Com certeza, eu agradeço muitíssimo a participação de todos os presentes aí. Agradeço ao programa de pós-graduação, que está nos apoiando, pós-graduação aqui do curso de música daqui de São João del Rei, através do coordenador, professor Edilson Rocha. Agradeço ao Rodrigo e ao Silas, que são meus colegas aqui de organização do evento. E, por fim, agradeço a presença de todos. Amanhã nós continuamos, às 9 horas tem mais uma sessão de comunicações e às 17 horas tem outra mesa redonda. Enfim, é isso aí. Tenham todos uma boa noite. Analia, aguardo um instantinho, que depois dessa vinheta de conclusão a gente ainda pode conversar um pouquinho lá na sala de bastidores. Boa noite a todos. Boa noite. Obrigado.